gentlemen, not us for you, that's all of course. Informamos ainda que após o fecho de porta, sabe, a Sarah Lyons Bamba would like to open you. Deste nosso Portugal, deseja-lhe uma boa viagem. Bom dia, senhores mesas. Recomendamos ainda a abertura das cortinas da janela para a descolagem. A TAP deseja a todos uma ótima viagem. Muito obrigada. Please fasten your seatbelts and make sure your seat back tables and your bright position. We recommend opening the window shades for takeoff. TAP wishes you all a very pleasant flight. A bordo de Portugal. Venham daí comigo nesta viagem, de norte a sul do país. Portugal recebeu-nos como reis, e uma vez chegados a esse país maravilhoso, é bem provável que nunca mais nos queiramos ir embora. Mas antes de descolarmos, é importante lembrar as regras de segurança a bordo.
senhores passageiros that you have collected all your personal belongings. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling. We remind you that smoking within the airport terminal is not permitted, with the exception of the designated smoking areas. It was a pleasure having you there, and we look forward to welcoming you on board of TAP, a Star Alliance member. Goodbye and thank you. Obrigada. Obrigado. Obrigado. Obrigado.